Bem-vindos a mais um Chapa do Presto. No programa de hoje eu trouxe Cavaleiro dos Pesadelos, aqui toda a série foi publicada nessas duas edições, mais os contos dos Cavaleiros Sombrios. Contos Sombrios dos Cavaleiros dos Pesadelos, que são mais outras duas edições. Claro que tem algumas outras histórias publicadas nas mensais, tipo do Superman, eu sei que tem Batman também, Asa Noturna, quem tem esses encadernados vão sendo distribuídos nessas outras edições. Mas cada uma dessas histórias, como essas que estão nesses contos sombrios, elas trazem um desenvolvimento específico daquele personagem que pouco afeta a cronologia ou a própria história. Na verdade, cronologia é uma coisa que não é muito levada em conta aqui. Não que não esteja dentro da cronologia, mas não é aquele mega evento que vai mudar tudo para não mudar nada. Ele é aquele mega evento que não tem pretensão de mudar tudo e ele sabe que ele não vai mudar nada. Pelo menos ele tem essa ideia, ele sabe disso. E talvez por causa disso eu não tenha desgostado. Achei divertida as histórias que eu li. Na verdade, tem até umas histórias bem interessantes, bem divertidas e que é tudo um ajuste de expectativa nesse caso específico. Porque, bem, Cavaleiro dos Pesadelos. E a gente vai tentar remeter, quem sabe, a terror. Claro que a primeira referência é um filme de terror. Eles querem fazer o pesadelo dos heróis em cada uma dessas histórias. Mas eles estão muito mais pro lado da aventura, aquele terror meio Netflix 12 anos, que é Stranger Things, que é legal. Eu acho super divertido. Estou esperando a última temporada. Agora, no momento que eu estou fazendo esse vídeo, mas ainda assim não é um terror hiper-gore, violento, que vai ter grandes consequências. Na verdade, até Stranger Things tem mais do que essa série. É uma história de aventura leve com um cenário pintado com questões de horror. Bem, que a gente vai acompanhar, na verdade, a criação de um novo personagem, um novo vilão, que é o maior pesadelo de todos, que é a insônia. A gente não consegue dormir, fica com. É, foi horrível a analogia. Mas é o vilão nesse caso, é o Insônia, um cara que perdeu a família porque acreditava nos heróis, ele perdeu a família durante uma batalha, que os heróis não conseguiram salvar a família dele, aí ele tem esse rancor e acaba conseguindo uma forma de acessar o pesadelo das pessoas. Na verdade, isso aqui vem depois daquela chuva de Lázaro, que já foi um problema. Uma historinha bem problemática, a pior história do ano passado, uma das piores, pelo menos, que eu cheguei a comentar naqueles vídeos de melhores e piores, que é uma puta de uma enganação, os encadernados. Então, isso aqui é um respingo daquela chuva que vai dar poder para esse antagonista. E ele, na tentativa de ampliar o poder dele, vai atrás de uma pedra que vai fazer referência ao Senhor Destino, acho que é Senhor Destino ou Doutor Destino, não lembro. É um personagem, é um vilão da DC que eu lembro de ler algumas histórias, muito poucas histórias, uma específica que saiu lá na Editora Abril, num formatinho, que era da Liga da Justiça, uma história da Liga da Justiça. É um personagem que já apareceu no Sandman, por exemplo, e ele usa uma pedra, né? Uma pedra para acessar os sonhos e faz. Mexe com a realidade, é o John Dee. Bem, esse cara, ele também tem alguma ligação com uma outra pedra, que não é a Pedra dos Sonhos, mas a Pedra dos Pesadelos. E é isso que esse antagonista quer, como é que chama? O Insônia quer fazer. E aí ele consegue, com o poder dele, mandar uma onda de pesadelo para todo mundo adormecer e todo mundo começa a viver pesadelos. E é isso que a gente vai acompanhar. Os protagonistas, eu acho legal, acho que uma das coisas mais interessantes nessa história é que ele vai trazer o desafiador como um dos protagonistas da história. É o Josh Williamson que faz o roteiro, né, que orquestra tudo isso. E traz também o Sandman clássico, que não é o Sandman do Neil Gaiman. É o Sandman, aquele carinha com uma arma que solta areia e faz as pessoas dormirem nos, no, nos num, é um herói pulp da DC
dos anos 40, foi da Sociedade da Justiça. Queria pegar uma cena que aparece ele em bastante evidência. Não sei se eu vou encontrar. Mas é um personagem legal e eles trouxeram de uma forma bem, bem interessante. É isso que me animou, sabe, nessa história aqui do Cavaleiro dos Pesadelos. Existe, embora a gente não tenha o horror de uma forma bastante em evidência, é uma história essencialmente de aventura. Os personagens que foram resgatados, a forma como eles foram trabalhados, ela funciona de uma maneira bem legal, bem costurada aqui. Esse aqui é o Sandman, com essa máscara de gás. Esse aqui atrás dá para ver até um pouquinho melhor. Então, existe toda uma investigação entrando desses personagens despertos. Existe uma tentativa de despertar outros, como a Trindade, a Mulher Maravilha, o Batman e o Superman. Provavelmente o Superman, vou ler lá na mensal dele, a Mulher Maravilha, ela tá em uma dessas edições. Ela tá nessa edição aqui, as duas histórias da Mulher Maravilha, enfrentando deuses, enfrentando essas. Criando, inclusive, levando ela a se reencontrar com a Liga da Justiça Dark, entrando nesse mundo dos pesadelos, todos eles juntos, para tentar, bem, reverter a situação. É uma grande corrida, ninguém sabe o que está acontecendo, na verdade, mas é uma grande corrida para tentar libertar as pessoas dos pesadelos. Pesadelos, inclusive, que acabam vazando para a realidade mais para frente. E aí? A história vai ser isso. Acho que não adianta ficar falando muito. Tem edições bem interessantes. Essa, por exemplo, da Mulher Maravilha, eu gostei, que vai trazer a Liga da Justiça Dark. Tem a Zatanna. A Zatanna vai se envolver, ela vai fazer uma parceria interessante até com o Homem-Robô lá da Patrulha do Destino. Eles vão estar dentro do salão da Liga da Justiça. A Liga da Justiça, que nesse momento também nem existe mais. Tem a Arlequina, completamente maluca. A Arlequina, ela é tão maluca que o pesadelo não consegue tomar conta da mente dela, porque ela supera o pesadelo. Tem umas referências da Arlequina. Onde que estão? Não lembro. Aqui, nessa história. Que ela vai começar a cruzar de realidade para realidade, fazendo referência àquele livro que o Morrison preparou, das 52 Terras. Agora são muitos mais que 52, mas fazendo essas referências. Então, por mais que eu não goste da Arlequina, normalmente, nesse caso achei interessante. O Flash, ele vai correr contra a própria questão da força da aceleração, tentando evitar uma morte inevitável, e isso vai destruir ele por dentro e por fora, vai perverter completamente o personagem. Tem uma historinha bem ruim, na verdade, que é esse Angel Breaker, é do Tim Seeley. O autor até que eu gosto dele, mas mostrou uns personagens nada a ver com o traço do Ekbright, um traço mangalizado de que, nossa, esse é o ponto baixo mesmo. É o Night Terrors, Angel Breaker, que são duas edições. Eu acho que eles são ligados de alguma forma ao Batman, provavelmente. Mas é uma historinha bem, bem bobinha, que quer tentar, essa aqui quer se aproximar mais do horror, com uma criatura que aparece e desaparece, começa a levar esses adolescentes super poderosos que estão dentro de uma instalação do governo, mas não funciona. Eu acho que é mais fraca. A gente tem aqui então Flash, Angel Breaker e a Arlequina. Nesse conto Zoom, a gente tem os Titãs, o Robin, o Ravenger e o Adão Negro. Adão Negro é interessante, embora a arte dele parece que rejuvenesceu o personagem, parece que ele é um adolescente novamente. Não estou acompanhando o Adão Negro, mas vai saber se ele não ficou mais jovem, mais jovial. Eu acho que não. É o Jeremy Hahn, que faz roteiro e ilustração. Aqui, Ravenger é com a Destruidora, né? Esqueci o nome da personagem, que é a Rose Wilson.
tem os Titãs, o Robin vai juntar tanto o Tim Drake quanto o Jason Todd. Uma historinha interessante de trazer uma parceria entre os dois e mexer com os piores pesadelos dos dois personagens. Eu acho que funciona bem. E Titãs é Chamalar Partido, Andrew Constant, com ilustração de Scott Goodwelski e Mike Norton, tem uma cara de requintada história que não vou dizer que me desagradou completamente, mas é uma história esquecível. Das outras histórias, eu disse tem a Zatanna, a Zatanna é legal, a Mulher Maravilha é legal, essa aqui é especificamente da Mulher Maravilha, enquanto na outra a gente está envolvendo com a Liga da Justiça Dark. Aqui tem deuses e tal, ela sendo confrontada, inclusive, com essa questão de pacifista, mas ao mesmo tempo violenta. Afinal, ela é uma deusa, essa é a conclusão. E aí tem o Desafiador, que eu acho que é o grande papel dele, é a grande saga do Desafiador, e o Josh Williamson, que estava se divertindo tentando fazer isso, tirando, inclusive, o holofote do Batman, do Superman, da Mulher Maravilha, colocando nesses secundários. O Batman até aparece, mas digamos que ele só está de corpo presente, não é necessariamente a mente do Bruce Wayne. Enfim, é uma saga contida, ela encerra com uma coisa que vai ser trabalhada agora na DC, envolvendo a Amanda Waller, que não precisava, mas pela historinha, se vocês querem só uma leitura de banheiro divertida, que vai ser lida super rápido, 700 páginas, ou pode ficar só nessas duas, nesses dois encadernados, que vai dar um pouco mais de 300 páginas, já é bastante suficiente. Comprando em promoção, né, tem Amazon, consegue, acho que atualmente está com 20% de desconto, se esperar um pouco, dá para comprar por 30, até mais na Panini, vez ou outra. Essa aqui não é uma revista que provavelmente vai se esgotar. Enfim, já falei demais. Gostei de Cavaleiro dos Pesadelos, mas naquela despretensão completa, sem esperar quase nada. Ele entrega pelo menos uma aventura divertida, várias aventuras divertidas em realidades onde os personagens são confrontados com os seus maiores temores. Vou ficando por aqui, espero que tenham gostado. Eu quero saber de vocês, se vocês leram ou se vocês simplesmente pularam e ignoraram completamente essa saga. A gente conversa nos comentários. Enquanto isso, me siga nas redes sociais, @pressogado, falo sobre filmes e séries. Tem um link na Amazon. Qualquer compra no link na Amazon me ajuda bastante a trazer coisas novas, trazer coisas diferentes, até histórias que talvez nem todo mundo tenha lido e que seja de super-heróis, mas de outros títulos também. É só acompanhar pelo canal. E tem o Fortaleza Quântica, que é o podcast que está parado faz um tempinho. Um dia eu retomo. Mas todos os episódios que já foram feitos, eles são atemporais, porque são várias recomendações de filmes, séries, quadrinhos. A gente tem vários debates. Procure no Spotify, Anchor, qualquer outro agregador de áudio. A gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.